O vídeo que vocês vão ver agora do Master 2.5 2005-2006 que não pega, tá? Vocês olhem o vídeo e depois eu vou explicando. Tinha umas coisas ali que era fora do comum. Era 2 retentores no lugar de 1, tampa da distribuição montada sem junta, só com cola. Vocês vão ver. Assistam a sequência. Pessoal, tô com a Master 2.5 aqui, que veio com um defeito de não pegar. Porém, tem mais defeitos. O que acontece? Tá vazando óleo, porque aqui foi colocado cola e não foi colocado uma junta, tá? Lá em cima, naquele retentor ali, eu já troquei. Tinham 2 retentores, um por cima do outro. Vocês vão ver no videozinho anexo ali que eu botei, tá? Aquele ali também tava vazando. Os retentores também tava vazando, tá? O do eixo intermediário da polia de virabrequim, né? Do eixo intermediário esse aqui, da polia de virabrequim esse aqui, também tava vazando. O seguinte, essa caminhoneta veio fazia 30 dias que estava numa oficina, tá? Foi trocado os 4 bicos, foi feito bomba e ela só pegava no spray. Aí fazendo uns testes tudo, né? Eu conferi o ponto da bomba por aqui, né? Tá tudo certo. A correia, o comando lá em cima, vocês podem ver lá, ó, tá meio fora, ele tava desse jeito, tava defasado. Eu vou acertar o ponto. E um detalhe que eu percebi, o sensor de rotação que fica aqui, ó, tá? Eu fiz um teste nele, ele tava com resistência aberta. Então o que acontecia? A Master não pegava. Provavelmente é ele o defeito, mas eu vou fazer mais testes. Se eu não tivesse visto, eu ia dizer que era mentira. Colocaram um retentor em cima de outro retentor, ó. Bom, pessoal, como que eu descobri o defeito do sensor de rotação da Master? O seguinte, eu não tenho osciloscópio, tá? Então assim, ó, acusou o defeito no sensor no scanner, só que apareceu ferragem. Ferragem é o espaço, né? Então assim, ó, o espaço entre o sensor e a roda fônica, tá? Tava certo. Aí é o seguinte, o que eu fiz? Eu peguei um multímetro aqui e fui medir a continuidade. Ó, tá aberto. Então o que quer dizer? O sensor tá em curto, ele tá rompido, ele não vai funcionar. Esse era o defeito da caminhoneta, tá? Era uma coisa bem simples. Só tinha que botar os quadrinhos pra ver, Jorge. O que interessa para fazer um diagnóstico desse? Tem um scanner bom que leia as avarias, tá? E saber usar um multímetro. É bom ter o osciloscópio, tudo é necessário, é uma ferramenta boa, só que como custa caro. Tu sabendo usar um multímetro e uma canetinha de polaridade, vocês já vão saber se vem sinal, qual sinal que está entrando, o que está acontecendo, tá? Então assim, ó, é muito importante essa ferramenta, multímetro. Resolve bastante coisa. Imagina, o cliente ficou 30 dias com a caminhoneta numa oficina, gastou bico, bomba e o problema era o sensor. É ruim, né? Então assim, ó, a gente sempre tem que ir pelo mais simples, não pelo mais complicado. Claro, os bicos não estavam bons, tá? Eu falei com um bombista que
que vendeu os bicos novos pro cliente. E eu perguntei pra ele como é que estavam os bicos. Não, os bicos estavam ruins mesmo. Beleza. Até o diagnóstico foi correto. Tava com problema de bico. Porém, não era o que estava causando o principal problema que o cliente reclamava. Que ela só pegava no spray. Tá? O que não foi, o problema era o sensor de rotação. E outra coisa, ela não estava segurando lenta. Por causa que no sensor de rotação não indicava a rotação do motor. Tá certo? Dúvidas ou sugestões no @mecânicajtech. Obrigado.